Boa noite a todos, convidem todo mundo para a nossa live. Hoje vamos receber aqui a dupla Eric e Jéssica, cantando sertanejo aí, falando um pouco da carreira. Trilha sonora, Vinícius, aqui é trilha sonora igual do de rádio. Então é isso aí, convida a galera, tem um, aqui embaixo tem um aviãozinho, você pode mandar para convidar a galera, para as pessoas assistirem a nossa live aqui, vai ajudar bastante. Tamo junto aqui, deixa eu convidar mais uma galera aqui, e aí eu já chamo nossa dupla para participar aqui com a gente. Mandar um alô pra galera que tá aqui já assistindo desde já. Muito obrigado a todo mundo que tá acompanhando aí. Tô só esperando a dupla entrar aqui pra me convidar. Esperar eles entrarem aqui. Mandei o convite. Agradecer ao Fernando, tá aqui, Aline, Juliana, Vinícius, Matheus. E aí, gente? Galera, tudo aqui. E aí, beleza? Tudo bem? Deu uma travada aí. Tá rolando legal aí? A gente tá tentando aqui a internet. Deixa eu ver aqui. Eu vou tirar e vou chamar de novo pra ver se para de travar, tá, porque travou a imagem de vocês. O áudio tá vindo, mas a imagem tá travada. Tá bom. Deixa eu ver. Às vezes a gente tem esse probleminha na internet, né? Vamos ver. Washington tá aqui também. Então, galera, agora foi. Foi? E aí, Bruno? Foi, aqui tá travado, mas... Se rolando, foi. Tô mexendo ou tô parado? Tá indo? Não, você tá mexendo. Só a gente que travou. A gente tá travado. Não, mas aqui vocês estão não aparecendo normal, tá? Então, vamos, tá rolando. Aqui no celular também tá funcionando. Vou conferir aqui. Tá no Wi-Fi ou tá no pelos dados móveis? Eu tava no Wi-Fi, eu coloquei no dados móveis agora. Qual que acha melhor? Ah, dependendo do lugar, se tiver 4G ou se estiver funcionando 4G, acho que vai mais rápido do que o Wi-Fi. Depende do lugar, né? Aqui, pra mim, é melhor o Wi-Fi, que o meu sinal não é legal. Galera, vai comentando aí se estiver rolando, se estiver travando, viu? A gente vai ajustando. Pra mim tá legal aqui. Tá indo. A imagem de vocês tá picotada. Tá dando pra ver vocês, mas tá com a qualidade bem abaixo. Sabe quando você vê vídeo no YouTube que tá aquela qualidade ruim? Não dá pra reconhecer vocês. Tá tipo embaçado o rosto de vocês. Deixa eu tentar. Bruno, eu vou tirar e vou colocar de novo, então. Vou conectar o Wi-Fi, tá bom? Tá bom. Rapidinho. Isso aí, vamos ajustar aí pra live ficar bem bacana. Enquanto isso, convida a galera aí. Ó, vocês podem mandar perguntas, pedidos de músicas aí pra eles. Pode mandar aí que eles vão atender, aí certamente vão atender. Eles também estão participando de um festival que tá rolando aqui no nosso Instagram, com vários cantores aí. E aí eles, a gente tinha marcado já a entrevista, eles aproveitaram e mandaram um vídeo também, participando. Então eles estão participando do festival, aí eles vão falar um pouco também de como que é, estar participando desse festival. Certo, galera? Convida todo mundo aí para participar. Para assistir aqui junto com a gente, vamos ver se agora vai. Estão trocando a conexão lá para ver se vai. E aí, Bruno? Acho que agora vai, hein? Tá melhor? Agora tá. Ah, agora vai.
Então vamos lá, se apresenta aí pra galera que não conhece vocês ainda, pra quem ainda não conhece. Nós somos a dupla Eric e Jéssica, nós cantamos sertanejo, nós somos aqui da cidade de Tiradentes. É isso aí, turma, estamos, somos a dupla aqui da cidade de Tiradentes, cantamos sertanejos por aqui pela Zona Leste, estamos começando nossa carreira agora. Sou o Eric, tenho 21 anos. Eu sou a Jéssica e tenho 22. Estamos aí lutando por esse sonho. Nossos amigos estão acompanhando aí, 35 pessoas com a gente. Gente, vai pedindo música, a gente vai cantando pra vocês, viu? Hoje nós vamos fazer um tocar o que vocês quiserem. Show de bola. Vocês tocam desde quando? Desde quando vocês tocam? Juntos? Ou separados também? Faz 3 anos que a gente se juntou, assim, pra começar a fazer um som junto, assim, sabe? A gente começou a ensaiar. É 3 anos que a gente combinou de comprar essa ideia. E é muito tempo de ensaio, mas ativo mesmo, tocando na noite, é 2 anos que a gente está tocando em frequência. E aí vocês fazem, quer dizer, antes da pandemia vocês estavam tocando em bastante lugar, né? Graças a Deus, no auge da nossa carreira, assim, ó, tocando de terça, quinta, sexta, sábado e domingo. Show de bola. E então começa cantando uma música aí pra galera já... Pra já começar bem o nosso papo, depois a gente vai batendo mais papo aí. A galera quiser mandar perguntas aí. Eu já vi um pedido de músicas aí também. Isso aí. Mandar. Bruno, já tem um pedido aqui que eu tô lendo aqui. Eu então vou começar com a música autoral. Então, é o nome dessa música aí, ó. É Achei o Meu Bebê. A galera já tá pedindo. Vamos começar com ela aí, ó. Eu acho que tá pintando um novo casal. Juro, tentei até não me apaixonar, mas você apelou. Quando disse que era fã embaixador ao Gustavo Lima, eu tenho que te agradecer. Por sua culpa eu achei o meu bebê. Por sua culpa eu achei o meu bebê. Por sua culpa eu achei o meu bebê. Tá aí um bom motivo pra beber. Essa é a nossa música que a galera, nossos amigos estão comprando. Estão sabendo aí, as pessoas estão comentando. Estão comprando uma sonho com a gente aí. A gente tem um sonho de produzir ela, hein? Porque ela... Show de bola. Vocês têm bastante música de vocês? Bruno, tem bastante. Graças a Deus, a gente tem um... A gente escreve bastante. Eu escrevo bastante. Né? Mas a gente escolheu algumas assim que a gente resolveu trabalhar nelas, que a gente apresentou para nossos amigos e aí que tá rolando. O pessoal tá conhecendo e aprendeu a cantar e ficam pedindo onde a gente vai eles pedem essas músicas aí. Show de bola. Ó, deixa eu ver se tem alguma pergunta aqui da galera. A galera tá gostando, a galera comentando a letra aqui. A galera já sabe a letra também. Tem uma galera aqui assistindo. É, perguntar pra vocês, quem é a dupla sertaneja que mais inspira vocês na atualidade? Ó, dupla, assim, tem alguns sertanejos que são o nosso estilo, assim, que a gente queria seguir bem aprofundo, assim. É. Se eu vou falar solo, a gente escolhe Marília Mendonça, né? Marília Mendonça é a gente gosta do estilo dela, é o que a gente quer ter, mas né, Cristiane, Juliane, tem uma dupla que é o início da nossa carreira, que a gente esperou muito neles, que é entre homem e mulher também, que se chama Mariana e Matheus. A gente começou, quando a gente começou, eles estavam cantando covers e tal, então a gente acompanhou todo o sucesso deles, que eles estão estourando hoje no Brasil. Então a gente acompanhou todo o sucesso deles e sonha em ser igual a eles. Assim. Então, ele é uma, Mariana e Matheus é uma dupla lá do Paraná, que tá estourado aí, estourando, que pra, é sucesso, assim, pra gente, que a gente se inspira muito. Mas o sonho é ser uma Marília Mendonça, um Zé Neto Cristiano, é um estilo. A galera tá comentando aqui que o nome da dupla é Fubá e Jéssica, por quê? Vixe, Maria, isso aí é uma resenha que tem pra gente, ó, vou contar essa história, gente. É o seguinte, eu trabalho num serviço,
no centro de convivência, né, que é um serviço social de uma ONG aqui, que tem na cidade de Tiradentes, Samaritana. E tal, e lá, aí recebi uma doação de um saco de farinha, né? Aí era 75 quilos de saco de farinha. Mas só que tava em inglês. Eu li lá e eu falei, meu, gente, tô com um monte de farinha de trigo. Uba. E tal. Eu falei que era farinha de trigo. Falei, ó, vem aqui que eu vou dar farinha de trigo pra todo mundo. Aí, mano, fui, chegou com a sacolinha, uma fila, quando foi ver, era fubá. Fiquei com 75 quilos de fubá, ninguém quis, aí pegou. Aí o pessoal fica me zoando de fubá. E onde eu vou, os caras me chamam de fubá. É isso aí. Pegou, fubá pegou. Já é uma boa história para contar. É a primeira vocês resenha. Se estourarem aí pelo Brasil, vai ter o fã clube do fubá. Só quem é raiz vai lembrar dessa fubá, hein? Show de bola. Ó, vou pedir para vocês cantar mais uma música aqui, pode ser Medo Bobo? Pode ser, agora. Rapidinho, essa aí, ó. Por aí, gente. Pergunta aqui da galera. Deixa eu ver se. Parece que deu uma travada agora. Deixa eu ver se me dá. Vocês estão me ouvindo? Estão ouvindo. Tá dando meio que uma travada aqui, mas vamos lá. Estão perguntando aqui aonde vocês se conheceram. No casamento. Pronto, é outra resenha que teve. A gente só no católico. Onde o que tá, tem que usar. É, não, aqui é só história triste aqui, é só resenha. Aí, ó, foi o seguinte, eu ia tocar no evento, num casamento, né, a gente é católica, aí juntou uma galera no casamento, e aí a gente tava lá, tocou no evento, até então a gente não se conhecia muito, tá, subiu ali e tal, mas a amizade surgiu num ponto estratégico, foi assim, ó, a gente tava lá, começou a servir o almoço, os músicos, os noivos levantaram pra jantar, né, aquela primeira refeição. E como a gente era um músico, então nós estávamos no centro ali da festa, toda a atenção, a filmagem e tal. E aí foram os noivos primeiros ao jantar e a gente foi atrás, né? Tá bom, sentamos lá e tava aquela fila fazendo a volta entre a gente, assim. Aí eu coloquei meu prato, meu humilde prato lá, comendo na mesa tranquilo, fui tomar um refrigerante. Peguei a garrafa de refrigerante, Bruno, assim, ó. Tava eu sentado, a Jéssica de frente pra mim, a galera da mesa, né? Aquela atenção, assim, sabe? Peguei uma Pepsi de 3 litros e meio, assim, com a mão inteira, assim, com a mão só, sabe, assim, ó. Aí a Jéssica falou, coloca aqui pra mim. Aí eu peguei com a mão assim, Bruno, e deixei a Pepsi cair em cima da mesa, acabou da mão, assim, caiu. A Pepsi começou a jorrar um metro, assim, de altura. O gás. Cara, o gás. A única coisa que eu fiz foi segurar na cara dela, assim, Bruno. Foi na cara, assim, ó.
E eu fiquei apertando e ficava mais forte ainda. Aí eu falei, não, vou dar uma segurada aqui na tampa pra dar uma amenizada. Mas aí quando eu apertei, assim, veio na minha cara, eu resolvi aí só ele dar virou em mim de novo. Resolvi só dar um banho nela. Acabei com a Pepsi em cima dela. Filmaram, meu acabou. Meu vestido ficou todo grudado. Nossa. Toda grudada. Aí meu apelido se tornou Pepsi. É um dos meus apelidos Pepsi também. Aí virei o Pepsi. E Pepsi já passou, agora fubá. Aí a gente se conheceu assim, eu acabando com a festa dela, né, o casamento, ela com o vestido grudado. Aí tá me secando, né, porque a festa tá me secando. Acabei com a festa dela, quentinho, não era pra vocês ter virado dupla, era pra vocês ter virado inimigo, vocês viraram dupla. Era pra ter virado inimigo. A Pepsi uniu. Ó, o pessoal fez uma pergunta aqui, a pergunta que não quer calar. Se vocês são namorados. Não. Somos amigos. Somos amigos, viu? É isso aí. Respondida a pergunta, hein, galera? Eu vi que eles ficaram vermelhos, vou mudar o assunto aqui. É, obrigado, Bruno. Ó, Rafa de Oliveira perguntou quando vocês vão voltar a dançar com eles na Fábrica de Cultura Cidade Tiradentes. Ah, Rafael. Ó, um beijo pro Rafael, pra Elaine aí, pro pessoal. Um grande beijo pra vocês. A gente tava na fábrica aí, fazendo as aulas de sertanejo, era muito massa. A gente, infelizmente... Né, no noturno? Vocês estavam fazendo no noturno? Isso. Não. Não. Era no sábado. Com o Cadu. Chegamos a se apresentar e tal, fizemos uma apresentação com o Cadu lá, foi bem legal. E assim que voltar, a gente vai estar dentro. Quer mais um pouquinho. A gente tá arranhando os passinhos que a gente tem. Vamos cantar uma música pra vocês, viu, Rafa? Viu, Irlane? Tá. Ó, falando em música, quando vocês estavam cantando, teve um pedido aqui, 3 batidas. Pediram a música, então, 3 batidas. Vamos essa aí. Segura aí. Mas é desespero. Tô mais perdido que segue um tiroteio no lance. Com medo de voltar pra casa, olhar o passageiro, umas garrafas e a cidade. Rolando na rua, bebendo com a lua. Madrugada com vidro fechado. Pra esperar um sinal. Batidas no meu vidro. Quando vieram um bandido, falou, perdeu, eu disse, eu perdi mesmo. Mas foi o grande amor da minha vida. 3 batidas no meu vidro. Quando vieram um bandido, falou, perdeu, eu disse, eu perdi mesmo. Mas foi o grande amor da minha vida. Só levo pra me deixar feliz. Só músicas pedidas aí, que a gente fez a enquete lá pra galera. Show de bola. Galera tá pedindo aqui, ó. É, Água com Açúcar, do Luan Santana. Evidências. Boate Bom. Azul. Ixi, vamos mandar tudo aí, então. Bora. Tá sofrida. Então vamos e vamos. Olha essa que é pedida, hein, ó. Você terminou com ele, tá chorando. É água com açúcar, meu amor. Esquece de contar que a água acabou. Açúcar que tem é só, meu amor. Um beijo, mãe. E que coincidência, amor. Eu sozinho, você só. Por que a gente não se amar? Tentar o meu, por favor.
antes de se provar. Aê! Show de bola! Pode ir cantando, pode ir cantando. Vocês que mandam na live. Bora sim que é pedido também, viu? E se eu dissesse que tá tudo bem, eu estaria mentindo pra você. A caixa de sua garinha no moto, e ela me deixou tem menos de um ano. Na fronha ainda tem o cheiro do chamu. Na mente ainda tem ela usando aquele perdidol azul. Por isso, essa gelada eu vou beber. Em homenagem à saudade que eu tô da minha cheirosa, que jurou na minha cara que a gente não tem mais volta. Essa gelada eu vou beber. Em homenagem à saudade que eu tô da minha cheirosa, se ela não voltar pra mim esse mundo pode acabar agora. Aê, cara, pra cantar pra todo mundo aí, viu? Vai pedindo aí pro pessoal. Evidências, pediram Evidências, pediram Milu também. Um hino, bora. Bora isso aqui. Galera, vamos assim, raiz, ó. Vamos pras raízes, hein? Agora vai pras raízes. Mas tem um vídeo lá no nosso canal no YouTube, Eric e Jéssica, cover Evidências. Assistem lá esse vídeo, a gente produziu, tá muito legal. Dá uma força pra gente, acompanha nosso YouTube lá, Instagram, Eric e Jéssica. Cover assim, toda semana, hein? Eu digo que deixei de te amar. É tempo que eu te amo. Eu digo que não quero mais você. É porque eu te quero. Eu tenho medo de te dar o meu coração e confessar que eu estou em suas mãos. Não posso imaginar o que vai ser de mim se eu te perder um dia. Eu não faço e me defendo de você, mas depois me entrego. Faço tipo, falo coisas que eu não sou, mas depois eu nego. Mas a verdade é que eu sou e tenho medo de pensar em te perder. Eu preciso aceitar que não dá mais pra separar as nossas vidas. E nessa loucura de dizer que não te quero, negando as aparências e só sonda evidências. Vive me fingindo, só não posso enganar meu coração. Eu sei que te amo, chega de mentira. Me negar o meu desejo, eu te quero mais que tudo. Eu preciso do seu beijo. Eu entrego a minha vida pra você fazer o que quiser de mim. Só que você dizer que sim, diz que é verdade, que tem saudade, e ainda você pensa mais em mim. Diz que é verdade, que tem saudade, que ainda você quer viver. Aê! Show de bola, a galera toda entrando na live aí, o Doug Glitz entrou agora. Você já conhece o Doug Glitz, né? Glitz vai produzir uma nossa. Posso mandar um beijo pro pessoal que tá aqui, ó? Pode mandar, manda um beijo aí pro pessoal que você tiver aí. Um beijo pro Pedro. Pro Pedro, Austin, Matheusinho, César, Fontenelle, Fabrício. Meu pai, minha mãe, Samuel. O Nicolas. Larissa, Rafael, Mayara, um beijo.
meu irmão, Graciele, Giovana Mesquita, Júlia Mesquita, Aline. Aline. Júlia, minha prima. Júlia também. Júlia. Ana Paula, você já mandou beijo? Guilherme. Já? Não. Joyce. Ana Paula, beijo. Giovaninha. Regina, Letícia, minha mãe. Letícia, minha filha. Zezinha, um beijo. Um beijo. Ó, isso é tudo e família, gente, aqui, gente. Ó. Só um beijo família. Pra todo mundo. Todo mundo. Muito obrigado. Bora mandar. Posso cantar a música aqui? Vai lá, vai lá. Tem uma pergunta aqui se vocês compõem, mas vocês já até cantaram composições de vocês, então sim, eles compõem músicas próprias, né? Tinha uma pergunta aqui. Deixa eu fazer uma outra pergunta. Quando que vocês falaram que antes da pandemia vocês estavam num momento legal fazendo show direto, né? Quando que vocês começaram a perceber assim que a galera tava comprando a ideia de vocês mesmo, que vocês se juntaram para fazer a dupla? Quando que vocês pararam para pensar e falar assim, caramba, nós estamos no caminho certo? Bom, depois de um ano mais ou menos, né? Depois de um tempinho, assim, quando a gente começou a olhar para os nossos amigos, começou a olhar para nossas famílias e ver que eles estavam. A gente entra no nosso Instagram, nas nossas redes sociais e a gente está no todos os status, a gente está todo mundo compartilhando, comprando o nosso sonho. Então, ver eles, tipo, ajudando com orgulho e tal. Mostram um reconhecimento. Eles assim, acreditavam sabe? Mais que a gente. Eles estavam acreditando mais que a gente, então. E os resultados de show, sempre a galera chamando de volta, elogiando e tal, fazia a gente acreditar, tinha que acreditar, porque é uma realidade, sabe? A gente, muito pé no chão, com muito medo de tudo, porque a gente não tem muito contato, sabe? A gente fez acontecer nos lugares mais difíceis. Tá, a gente, de certa forma, nós nunca conseguimos tocar no Tatuapé ainda. A gente toca só na Zona Leste, que é o único dos contatos que a gente tem. E de 10 contratos, a gente faz a galera faz valer a pena o show, que eles querem contratar os fins de semana e vai duplicando. E vai... Né? Mas ver a nossa família, nossos amigos nos compartilhando, apoiando. Né? Apoiando, gostando até das nossas músicas, assim, não por amizade mesmo, mas sim por achar que é legal, que tá da hora e tal. Então, fez a gente acreditar muito, assim, sabe? Hoje, recentemente, a gente fez uma live que comprovou tudo isso, essa amizade, sabe? Foi muito emocionante. Porque, assim, a nossa live estava programada um esquenta para o Gustavo Lima. Era 6 horas da noite. E aí, atrasou tudo e começou junto com o Gustavo Lima. E, quem não é fã do Gustavo Lima, nem eu ia assistir minha live. Sério, eu ia ser do Gustavo Lima. Então, e a gente estava muito negativo, não vai dar certo e tal. A gente queria cancelar. A gente queria cancelar, porque o YouTube não estava dando play lá, estava acontecendo tudo errado, um azar, né, e tal. E aí, quando a gente deu play lá, que a galera falou, vamos fazer para um ou para mil, é a mesma emoção. E a gente falou, é verdade, vamos fazer aqui para nós mesmo. Tem que acontecer hoje. Porque a gente não era uma super produção, uma live diferenciada, né, e tal. Tanto que a live tem 3 mil visualizações, né, e tal. Então, deu um grande barulho. E quando a gente foi ver, no primeiro link, assim, já tinha 150 pessoas assistindo e tal, a galera, nossos amigos todos lá e tal. É claro que, tipo, se tivesse antes do Gustavo Lima, poderia ter até mais, sabe? Poderia ter mais pessoas e tal, ter feito mais movimento, porque tinha um marketing envolvido ali. Você colocava o nome da live do Gustavo Lima, aparecia a nossa. Então, poderia ter um número maior. Mas aquele 150 para mais, verdadeiro ali, fixo, Bruno, fixo. Do começo ao final, praticamente, tipo, foi só amigos mesmo que estavam curtindo, que deixou de assistir o Gustavo Lima para estar na nossa. Então, ali foi uma certeza, assim, ó, que no outro dia, após a live, foi o comentário. Eu tava andando na rua e todo mundo falando da live, elogiando, ó, foi da hora, vamos marcar outra e tal. E a partir daí, nós se tornamos os cantores da turma mesmo, de verdade, assim, que todo mundo comprou o sonho e até hoje ficam mandando o áudio, vendo nossa live, assistindo e tal. O melhor mesmo foi as mensagens, né? Antes da live. Pessoal pedindo pra gente não desistir, que eles estavam com a gente em tudo, então foi muito gratificante receber cada mensagem deles. 2 horas de espera, Bruno. Ainda tinha gente que ficou lá, 70 pessoas lá esperando começar a live. Então foi uma prova assim que muito forte, assim, dos amigos, assim, pra gente, sabe? Show de bola, mas é isso. Mas é isso. Quanto mais. Daqui um tempo vocês vão ter mais fãs que vão virar mais amigos de vocês, vão sempre fortalecer o trabalho, porque os fãs de verdade são, na verdade, são os amigos, né? Também. Os outros fãs que não são seus amigos hoje, mas amanhã ou depois vão virar fãs e vão virar amigos de vocês. Vão fortalecer sempre o trabalho de vocês.
Galera tá mandando um abraço aqui, ó. É, Gleidiane tá mandando um abraço aqui. O Caio Fontinelli comentou. Eric e Jéssica, cantores apaixonados. Fontinelli, eu lembrei da vocês, eu vi que no vídeo de vocês tem uma curtida da Tawane Fontinelli. Vocês conheceram a Tawane Fontinelli quando ela morava aqui? A gente vai bater um papo com ela aí também na, acho que dia 24. Que ela vai fazer uma live aí, ela vai fazer uma igual a nossa que a gente tá fazendo aqui. Ela também começou, ela cantava aqui com a gente na fábrica. A gente chamava elas nos eventos também, ela ia. E aí agora ela tá morando na fonte, né? Tá morando lá em Goiânia, lá na fonte do sertanejo. Ah, não é segredo. E tá evoluindo. Tem a Tainá Bittencourt também, que deu entrevista aqui pra gente. Começou cantando também. Ela vinha na fábrica, trazia o bannerzinho dela, cantava lá e acreditou no sonho. Hoje tá aí com bastante seguidores aí. E é isso, tem que acreditar no sonho, não pode desistir que uma hora vocês chegam lá, porque vocês têm bastante talento. E a galera gosta muito, ó. A galera tá pedindo aqui. Tem outros pedidos aqui. Tá pedindo retorno à ligação. No começo, quando começaram a pedir essa música, eu pensei que eles estavam tentando te ligar. Aí eu falei, pô, tá ligando na live, não tem como ele retornar a ligação. Mas aí depois que eu me liguei, que na verdade é o nome da música. Então é isso. Tem retorno e ligação. Estão pedindo Girassol. Depois a gente vai falar um pouquinho sobre o festival nosso Girassol. E aí vocês falam um pouquinho da participação de vocês aí. Fechou. Começa aqui pra gente. Retorno a ligação. Tem uns amigos meus aí que estão assistindo. Estão loucos pra ligar pra eles. Eu não vou citar nome, mas estão loucos pra ligar pra eles. Estão morrendo de saudade. É mais ou menos assim, ó. Ele vai ligar e vai falar isso aqui, ó. Alô, como você tá? Me desculpa te ligar agora, estou morrendo de saudades. E só de ouvir a tua voz já me alivia. Será que dá pra conversar? Me conta como foi seu dia, como tá sua. Camisa do mesmo jeito, com o seu espaço na cama, travesseiro do meu lado, seu prato na pia, guarda-roupa todo bagunçado. Que você é bagunçado, procurando a roupa que mais gostava. Quanta falta faz você aqui, eu vou danar. Qualquer coisa retorna a ligação. Quanta falta faz você aqui, quer voltar não. Qualquer coisa retorna a ligação. Sofrido. Show de bola. Essa daí é autoral de vocês, então. Autoral. Isso. Autoral. Vocês, a galera tá pedindo bastante. Como é que vocês se sentem? Eu sei que no show a galera pede pra vocês fazerem cover, né? Mas é mais bacana, eu acho que é bem mais gratificante quando vocês veem a galera pedindo mesmo a de vocês, que elas gostaram mesmo a de vocês ali. Qual a sensação que vocês sentem quando a galera pede e gosta da música de vocês, das autorais? A galera que de repente você tá tocando um lugar, a galera que não costumava ir no show. Você tá conhecendo ali agora, você vê a galera gostando da música, e aí qual a sensação que vocês sentem? Ah, é um sentimento inexplicável, assim, sabe? Tipo, é uma realização e é só o começo disso, né? Nós tá nos primeiros testes, você vê uma pessoa cantando, é só um começo, e imagine chegar lá em cima, assim, sabe? Mas faz sonhar muito. Eu sou muito tímido com questão de música, né? Eu sempre fui fazer muito teste. Então, eu acabava escrevendo uma letra, né, e tava dando aula, né, de violão e tal, e mandava para alguém assim, apresentava para alguém e falava, você viu a nova música do Henrique Juliano e tal? A pessoa falava, não, uma pessoa que gostava de Henrique Juliano, gosta de Henrique Juliano, gosta de sertanejo, tá? Aí eu acabava mostrando para ela, e depois eu via ela aí procurar no YouTube, tipo, pô, manda a música lá, como que é o nome da música lá no YouTube? Então isso era um teste para ver se a música tava boa ou não, mas eu nunca fui de falar assim, ah, essa música é minha, sabe?
Eu escrevo, eu nunca me coloquei como compositor, sempre fui quietinho demais. E aí a galera começou a cantar, eu só comecei a cantar mesmo nos shows. Eu só canto no show quando a galera pede, velho. Essa é a verdade, nós somos muito tímidos ainda. Mas graças a Deus eles pedem e tem retorno. Se não fingir, não canto, né? Se não fingir, não canto. Por enquanto, porque a gente não tem nenhum trabalho produzido ainda e tal. É uma etapa que a gente vai chegar ainda e tal e vai começar a trabalhar com nossas músicas autorais, é um sonho. A gente vai chegar lá ainda para trabalhar mais com isso. Aí, Bruno. Em breve. O legal em breve é... vocês vão. Eu torço para vocês em breve produzir. E eu acredito. Você já. Acredito que vocês já tenham ido no estúdio da fábrica. Mas a fábrica, quando acabar tudo isso, está de portas abertas para produzir aí as músicas de vocês. A gente tem um estúdio lá, que a gente consegue produzindo lá. Tem os horários, né, por mês. E aí, de pouquinho em pouquinho, a gente vai produzindo aí uma por uma dessas músicas autorais de vocês aí. E vai ganhar o mundo. Certo? Se quiser. Vou marcar o primeiro horário aí quando a fábrica liberar. Abriu o portão já tá lá. Já, já o portão já tô lá. Ó, salve pro bar do Topete também. Tá falando. Salve pro bar do Topete. É um amigo nosso aqui que tem um boteco. Ele tá lá assistindo a agenda. Tá fazendo o som do bar dele lá. Ó, o bar do Topete. Um beijo especial pra vocês aí. Deixa eu ver qual mais pedido aqui. Girassol pediram. Pediram Girassol. Deixa eu fazer uma pergunta antes de vocês cantarem Girassol. Qual foi o lugar que vocês mais se emocionaram cantando? Não precisa ser necessariamente um lugar que esteja lotado, assim. Porque, lógico, o cantor é legal ele fazer um show com a multidão. Mas, às vezes, você faz um show para poucas pessoas, assim, e o show é emocionante para vocês, para quem tá cantando. Então, qual foi o lugar que vocês se apresentaram, assim, que foi mais marcante para vocês? Bom, o lugar que foi mais marcante foi por conta de um acontecimento, assim, a gente tava voltando de um show num sábado, numa sexta-noite, né, era por volta de uma hora da manhã, é que foi muito marcante, teve um acidente, né, uma coisa muito ruim, mas o outro dia foi muito bom, assim, sabe, tipo, foi bem, bem complicado, era assim, a gente tava voltando de madrugada de um show, volta uma hora da manhã, e nessa volta um carro veio e bateu no meu carro, e acabaram tudo, assim, sabe. Só que no outro dia, isso já era uma hora da manhã, no outro dia, às 4 horas da manhã, a gente ia sair para ir para Atibaia para fazer outro show. E era um show que a gente queria fazer porque era um ensaio fotográfico, era tipo um trabalho, sabe, muito que a gente tava esperando um mês inteiro. Tinha, mano, cortado o cabelo, tinha feito tudo para aquele dia, era tudo por aquele dia. Então, bateram, eu não conseguia tirar nem as caixas, assim, do meu carro e tal, porta-mala e tal, não abria, não fazia nada, todos os equipamentos presos. Uma zica danada. Quebrado, quebrou uma parte de coisa e tal, e como que a gente ia fazer o show, como que ia cancelar, era um super evento e tal, lá em Atibaia, e aí mesmo assim a gente conseguiu, com a ajuda de uns amigos e tal, conseguimos tirar as coisas do carro e fomos para aquele show, mas naturalmente, um acidente, todo mundo em choque, abalado, chorando o dia inteiro. Eu só chorava dentro do carro. Como que vai fazer um show? Né? Graças a Deus estamos vindo, mas como que vai fazer um show se tremendo? E tal. E esse show, parece que a galera não sabia, a gente não contou nada pra ninguém, mas parece que a galera comprou o show, assim, de curtir da primeira música ao final, de estar todo mundo em pé, curtindo, sabe? Eles só a resenha. Foi, mano, muito gratificante. Foi, tipo, o show mais marcante, sim. E nós esquecemos totalmente do acidente, porque tava tão bom lá. Tava tão da hora tudo que a gente cantou mais do que devia e não queria sair de lá, assim, sabe? Esqueci, assim, acabou a mágoa do acidente, assim, sabe? Foi pago pela galera. Então, esse foi assim, pelos fatos, né? Esse foi o melhor show que vocês fizeram? Que já cai na pergunta aqui do nosso amigo aqui que tá assistindo aqui. Ele perguntou, o Fassales, perguntou se qual foi o melhor show que vocês já fizeram, né? Isso daí foi o mais emocionante, mas foi o melhor também ou não? Deixa eu ver. E agora? Foi o melhor. Ah, pra mim é assim, foi emocionante. É que pra mim foi o melhor esse, velho. Os amigos não perdoam. Tá comentando aqui que seu golzinho ficou parecendo uma latinha amassada aqui, ó. Passou a tragédia, os caras tiraram. Os amigos não perdoam. Então qual foi o melhor show? Tá, o melhor show. Ah, cara, é bem difícil escolher um melhor, assim, sabe? Deixa eu ver. Assim, a gente nunca teve um... Assim, a gente sempre
nunca teve um movimento muito grande por um show, assim, sabe? Sempre foi muito básico, é violão, voz, carrum, no máximo que a gente fez. A gente não conseguiu dar passos muito grandes ainda e tal. Então, a gente tocar em outro lugar, em outra cidade, ainda é uma coisa muito nova pra gente, sabe? A gente nunca fez um som com banda completa, praticamente. Então, tudo é muito novo pra gente. Por isso que esse show, ele foi o mais emocionante do acidente. Ele foi o mais emocionante porque a gente se superou, né? Porque tava todo mundo em choque. E também foi o mais top, assim, porque foi em outro lugar onde a galera toda pediu vários comentários. E que nem é o terceiro evento que tá tocando dessa galera, porque eles são apaixonados na gente, graças a Deus, por conta daquele show. Show de bola. Ó, então canta aí, deve vocês cantarem Girassol, e depois eu vou pedir pra vocês cantar aqui, que o pessoal tá pedindo pra vocês cantarem a música que vocês mais gostam. Então eu pedi pra vocês cantarem Girassol, e depois vocês cantam uma que vocês mais gostam aí. Olha esse pedido, gente. Lembrando que estamos participando num concurso aqui pela Fábrica de Cultura, né? Concurso Girassol. Bruno vai falar melhor daqui a pouquinho, mas tá rolando um vídeo nosso lá. Curtem o nosso vídeo. Ajuda a gente a participar e ganhar desse concurso. Agora sim, a pedidos, hein? Ó. Se a vida fosse fácil como a gente quer, se o futuro a gente pudesse prever, eu estaria agora tomando sentado com os amigos em frente à TV. Eu olharia as aves como uma colheita, daria um abraço e apertaria mesmo a flor. Diria eu te amo que nunca pensei. Talvez é que o universo espera de nós. Eu quero ser curado e ajudar a curar também. Eu quero ser melhor do que eu nunca fui. Fazer o que eu posso pra me ajudar. Ser justo e paciente como era Jesus. Eu quero dar valor até o calor do sol. Que seja preparado pra quem me conduz. Que eu seja todo dia como um girassol. De costas pro escuro e de frente pra luz. Seja todo dia como um girassol, de costas pro escuro e de frente pra luz. Show de bola! Essa foi a música Girassol, ó. Pra falar um pouquinho do festival, tá rolando o Festival Girassol. Tem o vídeo deles e tem vídeo de outros artistas também. Todos os vídeos estão bem legais. E aí vocês vão lá, assistem aqui no nosso Instagram, assistem os vídeos lá. E aí vocês podem dar o like, pode dar um like no qual vídeo, em todos os vídeos que vocês quiserem, tá? E o quem tiver mais like, só que tem que estar seguindo também o Instagram da fábrica. Tem que dar o like no vídeo e seguir o Instagram da fábrica. Então, o vídeo que tiver mais like, ganha um videoclipe. Então, se vocês puderem, se vocês quiserem, pode, depois dessa live, ir lá e participar, ajudar nesse festival. Lembrando que essa live vai ficar disponível, tá? Essa live vai ficar disponível completa no nosso Instagram, também no IGTV. E aí, depois, se vocês quiserem compartilhar para mostrar para todo mundo um pouquinho da história aqui. De Eric e Jéssica, a dupla que nós estamos recebendo aqui hoje, para bater um papo e cantar algumas músicas. Agora eu vou pedir para vocês cantarem uma música que vocês mais gostam de cantar. Ou a que a galera mais enche o saco no show para vocês cantarem. A que a galera mais enche o saco? Que não pode faltar no show. Posso já respostas? Essa resposta, a galera pede que a gente canta, assim, sabe? Uma música bem antiga, mas dá pra juntar com um pedido aí, que se dá uma pessoa no show, tem que tocar essa aqui, ó. Essa só na resposta do que depois, né? Que bonito, hein?
Menina, ó, rapaziada, vamos responder para as meninas desse jeito. Ó, atenção, Bruno, essa é a resposta, hein? A minha carona dela e vai de você, já que tu atrapalhou minha noite de prazer. Se quiser dar 50, 100 ou até mais, ela faz coisas que tu não faz. A minha carona dela e vai de você, já que tu atrapalhou minha noite de prazer. Se quiser dar 50, 100 ou até mais, ela faz coisas que tu não faz. É isso aí. É isso aí que a galera tá pedindo essa música em todo show, que a gente faz um teatro nessa música aí. Só não gosto dessa resposta aí. Não gostou da resposta? Ó, o Olive tá perguntando aqui, o Rafael da Silva tá perguntando aqui, cadê o gordinho da caixa? Gordinho da caixa, ele tá aqui do nosso lado aqui, ó, acompanhando aqui, a gente ajudando. Infelizmente a gente tava tentando fazer uma captação mais legal do áudio da mesa e tal, né? Mas como a gente tem que te ouvir também, que é uma entrevista e tal, aí não rola, porque... pra puxar e não dava pra conseguir o áudio. Aí deixamos ele editando. Tá de molho aqui. E no Instagram também, essa live, como é dividida em dois, são dois sinais de internet. Então, de repente, se vocês colocam aí na captação, pra sair do som e tal, se ligar direto o cabo no celular, ainda vai. Agora, se você coloca no amplificadorzinho pra dar uma melhorada no som, acaba ficando ruim. Por quê? Porque os celulares, o microfone dos celulares não comportam. Aí quando você toca o violão, se tocar o violão um pouco mais grave, ele começa a ficar ruim o som, entendeu? Então, quando essas lives divididas assim, o melhor é ser mais natural possível. Violão só e voz, e ainda... Mesmo assim, se tocar o violão com muita vontade, pode ser que o som do violão, por causa do microfone do celular. O microfone do celular não aguenta muito. Nossa, tá bom. Mas tá show de bola. Tá rolando legal, nossa? Tá rolando legal. Ó, perguntaram como que a Jéssica desculpou você depois do banho de Peps. Ai, eu sou uma pessoa muito calma, né? É mais ou menos. Só que daí eu vi ele todo triste lá, eu falei assim, ai, não vou ficar com tanta raiva dele assim, né? Vou lá conversar com ele, que ele ficou amuado no canto. Aí eu fiquei, assim, triste por ele, sabe? Eu que tinha levado o banho, mas eu fiquei triste por ele. Aí eu fui lá conversar com ele, então... nem levei adiante muito isso aí. Ela resolveu só se apaixonar por mim, só. Não! Eu vou voltar na pergunta do começo, hein? Eu vou voltar na pergunta do começo. Esquece essa pergunta aí, finge que ninguém fez. Eric e Jéssica são os cantores apaixonados, a galera tá comentando aqui. É os amigos aí, ó. O P. Henrique tá perguntando por que o nome de Ratita. A galera tá fazendo umas perguntas aqui, eu não sei, eu tô fazendo aqui, ó. Então, a gente é da resenha. É Eric que me chama assim. Eu sou da resenha, não. Sou de brincar e tal. Vai ver quando nós estourar, que não vai ser a graça do Brasil. Eu dou apelido pra todo mundo. Ratita é porque a Jéssica é do tamanho de um rato. Ela é pequenininha, aí eu chamo ela de Ratita. Ela é... tamanho de um rato. Meu Deus. Ó, nós estamos infelizmente chegando pro fim da nossa live aqui. Eu quero agradecer a todo mundo aí que acompanhou a live até agora, tá? Quem for seguidor do nosso Instagram, segue lá,
a dupla Eric e Jéssica, que eles têm um trabalho muito legal. Vocês vão poder ficar por dentro de todo o trabalho deles, tá? Segue também o nosso canal do YouTube, TV Fábrica de Cultura Zona Leste, porque essa live vai para lá também. E lá tem outros programas aí, para quem faz curso na fábrica. A fábrica está fechada por enquanto, mas os educadores, vocês fazem um curso de dança, os educadores estão fazendo vídeo lá para ensinar vocês a fazer alguma coisa em casa para não ficar 100% sem praticar o curso, né? Então, quem quiser, ó, pode acompanhar lá no nosso YouTube, TV Fábrica de Cultura Zona Leste, e seguir as hashtags Cultura em Casa e Fábrica Zela em Casa, que aí vai poder acompanhar todas essas resenhas aqui, nossas lives. Hoje foi um dia bem sertanejo, tivemos a live hoje já do... Não sei se vocês já ouviram falar, já deve ter ouvido, né? Que vocês são do sertanejo também, do Galinha, que é o locutor da Nativa FM. Ele bateu um papo aqui com a gente hoje. Então foi muito legal. Também teve uma entrevista gospel com o Kleber Ferraz, um pouco mais cedo. Então a fábrica tem várias programações aí todo dia, e programas bem legais aí pra galera curtir em casa, mesmo na quarentena, e mesmo nesses tempos difíceis aí, pra ter cultura e um conteúdo legal em casa. Então segue as nossas redes, e segue as redes aí do Eric e da Jéssica, para acompanhar o trabalho deles também. Vou deixar eles falarem um pouco aqui, senão vou ficar igual uma maritaca falando pra caramba. Vou deixar eles falarem também das redes dele. Como é que faz para achar as músicas de vocês, os vídeos de vocês cantando. E é isso. Fala aí pra galera, e vou pedir pra vocês encerrarem cantando alguma outra música também que vocês gostam bastante. Todas as redes sociais nossas você vai achar como Eric e Jéssica. YouTube, Instagram, Facebook... Então é tudo, é bem facinho, é tudo Eric Jéssica, é só colocar lá, vocês vão achar. Todas as quartas-feiras a gente posta um vídeo, né, às 19 horas, a gente posta nosso cover, inclusive já lançou, então saindo daqui, vão lá no YouTube, acompanha o vídeo da semana, né, o nosso cover da semana, tá lá, é uma música do Thiago York, muito linda, tá, acabou de sair, no Instagram Eric Jéssica, YouTube Eric Jéssica, Face Eric Jéssica, é isso aí, vamos terminar, galera, muito obrigado por vocês estarem muito aqui, nossos mesmo. Amigos Valeu. Todos. Né, foi muito em cima tudo, e vocês estão aqui um número muito legal, nossa família toda e tal. Então, muito obrigado de verdade, vocês são demais, sempre com a gente. Fiquem com Deus, um beijo. Vamos terminar com essa música que a gente vai trabalhar em cima dela. Ah, o Gustavo Lima, ó, vamos fazer essa música chegar no Gustavo Lima, hein? Vamos fazer essa música chegar no Gustavo Lima, que é pra ele. Eu tenho umas letras sertanejo, vou mandar pra vocês depois, tá? Vocês manda pra gente aí. Dar uma analisada aí. É isso aí. Obrigado, Brunão. Um beijo. Fica obrigada, com Deus. Hein? Beijo pra todos vocês. Conta com a gente pra tudo aí que a gente tá dentro, viu? Ó, assim que a faixa voltar, a gente tá na porta. Bora pegar essa autoral que achei o meu bebê. Todo mundo pedindo aí. Ah, quer mandar um beijo pra nossa equipe aqui, Jéssica. Igor Design. Designer, a nossa empresária André, nossa família, nossos amigos, todo mundo junto. Bora sim! Ao grupo 3 pra 10, né? Você está recebido no primeiro segundo. Fixei sua cabeça pra não demorar pra visualizar. Eu acho que tá pintando um novo casal. Juro, tentei até não me apaixonar, mas você apelou. Quando disse que era fã do embaixador, ao Gustavo Lima, eu tenho que te agradecer. Por sua culpa eu achei o meu bebê. Por sua culpa eu achei o meu bebê. Ao Gustavo Lima, eu tenho que te agradecer. Por sua culpa eu achei o meu bebê. Por sua culpa eu achei o meu bebê. Aí um bom motivo pra beber. É o Bruno cantando, eu gostei de ver. Tá aí. Essa letra tá fácil pra mim, pô. Eu acho que tá pintando um novo casal. Juro, tentei até não me apaixonar, mas você apelou. Quando disse que era fã do embaixador, ao Gustavo Lima, eu tenho que te agradecer. Por sua
sua culpa eu achei o meu dever. Por sua culpa eu achei o meu dever. A outra rima, eu tenho que te agradecer. Por sua culpa eu achei o meu dever. Por sua culpa eu achei o meu dever. Aí eu vou mentir. Beijo, gente. Fica com Deus. Obrigado. Show de bola, Eric e Jéssica. Muito obrigado a todos. Uma boa noite a todos. E é isso. Compartilhem muito essa live porque ela vai ficar disponível no nosso IGTV. Valeu? Valeu. Valeu. Obrigada, hein? Tchau, tchau. Eu que agradeço. Tchau, tchau. Boa noite, galera. Até a próxima. Valeu.